Estou gravando aqui para vocês, ó, num lugarzinho fresco, cheio de árvores, ó. Muito legal, ó. Bem, pedindo para vocês que se inscrevam no meu canal, deixem o like. Eu estou precisando muito de horas. Deixa eu dar uma pausa aqui e já continuo. Aí, gente, queria pedir pra vocês que se inscrevam no meu canal, deixem o like. Porque, gente, se eu não conseguir horas, não vai adiantar pra mim. Tô precisando muito de horas, gente. Vamos. Muito mesmo. A minha hora só cai. Então, tô gravando aqui pra vocês num lugar diferente, ó. Tentando, né? Tentando ver se eu consigo horas. Mas tá muito, gente, muito difícil mesmo. Eu consegui essas horas. Muito mesmo, gente. Eu não tô conseguindo. E talvez a gente não consiga mesmo, mas eu vou tentando. Até onde der, eu vou indo. E agora eu tô gravando aqui pra vocês, ó. Tô gravando num lugar aqui bem arborizado, ó, cheio de árvores. Legal.